Olha, quando a gente sai do campo, a gente vem aqui para descansar. No Brasil, eles não conseguem descansar, porque todo mundo quer ir pregar nas igrejas. Então, quando eles voltam para Paris, eles acham descanso na minha casa. Ele descansa, eu levo ele para passear. Então, Deus tem... Eu aprendi uma palavra e eu falo que ele tem sentido na minha vida. Deus trabalha reto numa linha torta. Eu aprendi aqui. Então, foi uma linha assim. Mas Deus tinha um objetivo na minha vida de chegar aqui. Eu cheguei, não tinha segundo grau, aqui eu perdi segundo grau, aqui eu fiz teologia. Aqui eu fiz missões também. Eu me formei já desde 96 na Missão Avante. Não, 90, é, ano 99, 97. Então eu agradeço a Deus por tudo isso. E agora, Deus abençoe vocês.